What up, guys? So here we are for the first road miles of 2019, this time around starting in beautiful Costa da Caparica, right by Portugal's capital, Lisbon. I'm heading for 300 miles today, 500 kilometers. Some people are doing 800 kilometers, 500 miles, so let's see how this goes. Excelente passeio, com um tempo espetacular. E esta parte aqui da Serra da Arrábida é espetacular, portanto é só aproveitar agora. Well, guys, check out this view. Having a blast so far, 50k's only in. We still got 450 to go, so let's hit the track again. Quilómetros ou milhas. Claro. Não há vergonha, pá. Absolutely delicious. Está um dia impecável. Uma foda, um passeio.
perfect timing, yeah? Então, mais um ótimo Road Miles, não tão desafiante como os outros, vamos ser realistas, mas pá, foi espetacular, é sempre uma experiência muito gira andar aqui perdido por estas estradinhas nacionais com mais ou menos alcatrão, com mais ou menos buracos e no fim do dia conseguir cumprir o objetivo de fazer as 300 milhas. Um dia top mesmo, como é sempre um Road Miles, a navegação roadbook é muito gira de fazer. Já basta o resto dos eventos todos com risquinhos no GPS, isto é muito mais divertido. Parabéns mais uma vez à organização, vamos ver os resultados daqui a bocado. Foi um dia muito bem passado. Pá, não sei, há poucas palavras, estou um bocado arrepiado também, porque chegamos aqui literalmente com o sol a tocar o Oceano Atlântico, pá, é mágico, pá. Acho que a minha cara e o meu sorriso diz tudo, pá. Vamos começar então aos três primeiros de 300 milhas de GPS e eu começo por Manuel Lai, em lugar, Manuel Lai, em segundo lugar, o Henrique Cabeceira, e em primeiro lugar, temos o Jorge Bosco, com a minha dama. Vou então chamar os três primeiros qualificados das 300 milhas, o Joaquim Fonseca, numa Cabazac. O livreto da morte. Nós vamos ter passar pela cilindrada. Foi o atrás que ganhou, antigo amigo, foi o atrás. Quem é pai de tanto depois não vai no atrás. Vamos então aos três primeiros das 500 milhas e começamos pelo segundo colocado numa BMW e que é o Sérgio Santos. O segundo qualificado é também uma BMW e é o Marcelo Silva. E vamos ao primeiro qualificado, que é uma Honda, que é um Oscar Pastor. Queria chamar aqui também um obrigado e um parabéns muito especial à Paula. Foi a única vencedora a ser formada. Da nossa parte, nada mais, só que já não vou ver esta casa e se não for antes, em julho, ou no nosso, e vamos por aí.